Salve, minha rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Seguinte, meu povo, vamos lá começar a trocar uma ideia nessa semana de clássico, nessa semana, podemos dizer, um pouquinho mais importante, levando em consideração que o início de temporada é um início mais tranquilo, é um início mais calmo, é um início de um nível de exigência menor. Eu acho que a grande polêmica, e eu não sei se dá para ser considerada uma polêmica, mas o grande motivo de debate nesse início de temporada é um motivo de debate que eu sabia que ia acontecer. Eu lembro que quando o Osório chegou, meu primeiro tweet foi: agora tá todo mundo amando o Osório, né? Mas no primeiro jogo onde ele botasse toda a questão do rodízio, que ele sempre optou à disposição e pegasse um jogador que fosse muito bem no jogo e no outro não repetisse a escalação, o torcedor do Atlético naturalmente ficaria incomodado, o torcedor do Atlético naturalmente ele se sentiria ali confuso, de não fazer sentido. Pô, você não está dando sequência para a equipe, você não está tentando fazer com que esse time se entrose. Eu não tenho nada a ver, tá? Não tem absolutamente nada a ver. Eu acho que a gente já teve algumas conversas sobre isso aqui no canal. Eu tentei explicar que é uma rotina até para você ter mais jogadores do seu grupo com essa ideia assimilada. Como assim? Cara, se você dá uma oportunidade pro Peterson, pro Benítez, pro Julimar, pra Canóbio e pra Coelho, o Peterson, o Benítez, o Julimar e o Canóbio e o Coelho, eles assimilam mais sua ideia de jogo. Se você dá por 80% do tempo pro Canóbio e Coelho e os outros 20% pros outros, obviamente vai ficar algo muito mais claro na cabeça de Canóbio e Coelho, e na cabeça dos outros eles não vão ter o mesmo nível de entendimento em relação à ideia do professor Juan Carlos Osório, que não deixa de ser uma ideia complexa. A gente está vendo, por exemplo, a maioria dos jogadores falando, batendo na tecla. A gente ainda está aprendendo, a gente ainda está entendendo, a gente está se esforçando para compreender ainda mais o que o Osório vem passando para a gente. E a gente chega numa semana, que como eu falei aqui, é a semana, por enquanto, mais importante desse início de temporada, muito pelo clássico, mas o jogo contra o Operário, em relação ao nível de enfrentamento do Campeonato Paranaense, ele não deixa de ser um jogo também chato, um jogo complicado, um jogo de um nível de exigência maior, e eu fico na cabeça, né? Conforme o nível de exigência sobe, conforme o nível de enfrentamento sobe, será que a gente não deveria começar a optar por um caminho que é ter um time mais estabelecido, ter um time titular, pelo menos parte dele, mais bem definido? Porque o único confronto com o Atlético, lembro de verdade, com um time que a gente via com cara de titular, foi a melhor atuação que o time teve até aqui. Depois foram atuações um pouco mais burocráticas, um pouco mais protocolares, mas você também não tinha aquele desenho definido. Pô, esse é o meu time titular. Era sempre algo muito dividido. Ah, esse aqui é titular, esse aqui é reserva. Esse aqui é titular, esse aqui é reserva, entendeu? Então eu acho, conforme você vai subindo o nível, é interessante você ir dando uma cara, é interessante você ir optando por um caminho, que é um caminho de a gente vai jogar os principais jogos com esses jogadores. Esses jogadores, eles vão ter um pouco mais de responsabilidade dentro do elenco, dentro de uma hierarquia. Eu não quero botar a mesma responsabilidade, por exemplo, do Canóbio no Benítez. O Canóbio já está adaptado, o Canóbio é jogador de seleção, o Canóbio foi, assim, um dos principais jogadores da temporada ano passado. Não tem que ter o mesmo nível de responsabilidade. O Zappelli não tem que ter o mesmo nível de responsabilidade do Peterson. O Fernandinho não tem que ter o mesmo nível de responsabilidade do, sei lá, do Jado. Porque quando você mistura o seu elenco, você, obviamente, quer que todo mundo renda o melhor possível, mas você sabe que existe uma hierarquia ali. Você sabe que existe jogadores que estão mais acima do que outros. Eu acho que o trabalho do Osório, óbvio, é tentar deixar todo mundo ao mesmo pé em relação ao que ele está passando para o elenco, mas o trabalho do Osório, ele também consiste em criar responsabilidade. E quando a gente fala em criar responsabilidade, a gente está falando muito de protagonismo. O protagonista, ele não escolhe ser protagonista. O protagonista, ele tem quase a missão de ser protagonista. Então, quando o Zappelli, por exemplo, entrar em campo no Couto Pereira, existe uma obrigação maior do Zappelli de botar o jogo debaixo do braço, do Cristian de botar o jogo debaixo do braço, do Mastriani de botar o jogo debaixo do braço. O elenco do Atlético, ele é um elenco que ele ainda, de alguma maneira, busca essas referências para os momentos mais decisivos. Nas últimas temporadas, a gente teve jogadores que cresceram muito em momentos específicos e foram muito importantes, Ricão, Peran, Betão Rock. Mas se tu perguntar hoje para qualquer atleticano qual é o jogador mais decisivo do Atlético, eu não sei se ele sabe. Então, essa capacidade de decidir nos principais momentos é fundamental. Acho que, como a gente já falou no vídeo passado, questão de personalidade. Vai ter muita gente tendo esse primeiro contato com o clássico, vai ter muita gente tendo esse primeiro contato com o que é um atletismo. Então, por exemplo, o Gamarra. O Gamarra, para mim, é um grande exemplo. O Gamarra, para mim, é super titular do Atlético. O Gamarra é um jogador que eu acho que tem um peso muito grande por tudo que vem fazendo no elenco. E eu acho que o Gamarra, ele é um cara que se encaixa muito bem nessa questão do titular, que precisa ter uma responsabilidade, que tecnicamente está muito pronto para ser desafiado, sabe? Que eu acho que como eu falei para vocês, tem a parte mental e tem a parte técnica. E quando a gente fala desses jogadores do Atlético, a gente tem uma segurança técnica muito grande, que são bons jogadores, mas o grande desafio é mental. E eu acho que o Gamarra talvez seja o cara que eu tenho mais confiança que vai conseguir se estabelecer. Porque, cara, o cara era capitão de um dos maiores times do continente. A gente vê o Gamarra, jovem, 23, 24 anos ali, mas o Gamarra tem mais de 50, 60 datas de competição internacional. O Gamarra tem clássico contra a Serro Portenho, contra a Libertar. O Gamarra sabe o que é um jogo grande. O próprio Mastriani, eu tenho algumas dúvidas, porque ele estava na América, né, que não era nosso. Mas se tu pegar o Mastriani contra o Galo, sempre gravava, cara, sempre gravava. Então, assim, essa herança que eles trazem dos outros clubes, que eu acho muito importante também para esse momento mais importante, para esse momento de um grau de exigência maior. Eu vejo, por exemplo, que o Atlético ele tem um desenho ali de time com os jogadores que já estão, óbvio que a gente fica na expectativa pelo Felipinho, óbvio que a gente fica na expectativa pelo Godoy, mas, por exemplo, se você me perguntar, Thiago, quais jogadores devem jogar esta semana, qual é o time titular que você gostaria? Algo muito parecido do que a gente viu contra o PSTC, tá? Eu daria oportunidade para Bento, óbvio, Léo Bento ali revisando, mas acho que o Bento é o goleiro titular hoje do Atlético, entendendo que essa questão de titular, reserva no Atlético, ela está cada vez mais difundida, mas entendo que o Bento hoje é o goleiro titular. Vamos ver a questão do Godoy, se vai ser possível ou não, mas eu prefiro ver o Coelho na sala direita, Coelho ou Julimar. Acho que o Madison vai ficar como esse zagueiro pelo lado direito mesmo. Acho que foi bem contra o Cascavel nesse sentido. Então, por exemplo, contra o Operário, você pode ter o Madison, mas contra o Cuxa eu já gostaria de ver o Pedro Henrique, que para mim é o titular naquela posição ali. Aí você pode ter Kaique, que foi bem contra o Londrina, mas Thiago Gamarra naturalmente compõe a zaga. No meio campo, Fernandinho, Eric, Cauê, o próprio Felipinho. O Felipinho vinha jogando na Ponte Preta, por que não? Cristian, Zappelli. Acho que você tem um grande número de opções ali no meio, opções um pouco mais estáveis, opções que estão preparados para jogar jogo grande. O próprio Alex Santana, acho que até mesmo o Hugo Moura, cara. O Hugo Moura é um cara que tem história, jogo de Libertadores, jogo de Campeonato Brasileiro, tive uma fase técnica péssima, mas, por exemplo, escala o Hugo contra o Felipinho, contra o Operário, para poupar o Fernandinho. Se a gente tiver o Fernandinho nas melhores condições possíveis no clássico, acho que a gente só ganha. Aí Zappelli, aí Pablo, aí Canóbio, o Coelho pelos lados, o próprio Mastriani um pouquinho mais à frente. Vamos ver se a gente já vai ter o Di Yorio à disposição. É importante pensar que o Atlético ele pode chegar no clássico com todos os reforços à disposição. O Atlético pode ter Gamarra, Godoy, Mastriani, Di Yorio, Peterson, Benítez. Eu tô esquecendo de alguém, com certeza. Vocês me ajudam aqui. Eu nunca lembro a lista certinha de reforços do Atlético, mas acho que dá para ter todos os reforços à disposição, o que seria muito interessante, né? Para o Felipinho, que é um cara que, assim, depende muito mais de estar regularizado do que da parte física. Vinha jogando pela Ponte, vinha fazendo um bom campeonato paulista, e o jogo do Felipinho depende muito da parte física, né? Então, assim, para ele estar se destacando, ele devia estar minimamente capaz de estar jogando ali. Então, assim, vamos para cima dos caras, mas acho que é uma semana que a gente vai cobrar um pouquinho mais de coerência do Osório, é uma semana que a gente vai cobrar um pouquinho de beleza, a gente entende seu rodízio, a gente respeita seu rodízio, mas é uma semana que exige o melhor possível do Atlético, é uma semana que exige o máximo possível do Atlético. Então, talvez não seja semana para Jário, para Julimar, para Beleza. Esses caras naturalmente vão ter espaços e momentos de exigência menor. Mas, por exemplo, imagina se um Beleza entra no Clássico e falha, como falhou contra o Londrina. Que a falha não vale, mas existem momentos para falhar. Imagina se o Julimar entra no Clássico e não vai bem. Clássico é para quem tem o erros. Eu estou muito curioso para ver os gringos, tá? Eu acho que quanto mais gringos, mais personalidade de alguma forma o Atlético ele pode ter nesses momentos de luta, de confronto, um grau de exigência. Mas valeu, pessoal. Tamo junto a nós. Forte abraço. Tchau, tchau.